Olá, eu sou a professora Ângela, da sala de leitura da Escola Municipal Manuel de Abreu, da Sexta CRE. Hoje eu vou ler para vocês uma história indígena de um escritor indígena muito conhecido, que eu já tive a honra de conhecer pessoalmente, e eu gosto muito das histórias indígenas. Já participei de alguns seminários com escritores indígenas e é apaixonante. A história que eu escolhi está neste livro. Catando Piolhos, Contando Histórias, de Daniel Munduruku. As ilustrações são de Maté e a editora Brink Book. A história que eu escolhi chama-se O Saber das Avós, de Daniel Munduruku. As mulheres velhas chamamos avós. Todas são nossas avós e temos muito respeito por elas. São pessoas especiais, experientes, bondosas. Sabem acolher como ninguém e nada passa despercebido a elas. Funcionam como antenas da comunidade, pois sabem ouvir e dar conselhos a todas as pessoas. Elas têm um carinho especial pelas crianças, gostam de ensinar, contar histórias enquanto tecem os cestos ou confeccionam artefatos de barro. Lembro-me de um dia em que cheguei junto de minha avó enquanto ela confeccionava um cesto novo. Seus dedos ágeis teciam as talas de bambu com tanta velocidade que era difícil acompanhá-la. Quando notou minha presença, convidou-me para sentar. Como vai o meu neto hoje? Estou bem, minha avó. Não diga que está bem quando você não está. O que aconteceu? Briguei com meu melhor amigo. Não foi por querer, mas ele me chateou muito. O que aconteceu para você ficar tão magoado? Ele disse que eu não era corajoso como ele. Ao ouvir minhas palavras, minha avó levantou-se da esteira onde estava e veio ao meu encontro. Sentou-se no banquinho de toco de árvore e pediu-me para sentar no seu colo, pois queria ver se eu tinha piolhos. Obedeci. O que você acha que levou seu amigo a dizer isso a seu respeito? Não sei. Acho que pode ter sido por causa da menina Camar. Ele disse isso para você na frente de Camar? Disse sim. Eu fiquei envergonhado e muito bravo com ele. Compreendo. Apenas acho que ele não fez por mal, ou porque não gosta de você. Ele apenas viveu um momento infeliz. Você precisa procurar seu amigo e conversar com ele. Não estou com vontade de conversar com ele nunca mais. Você está crescendo, meu neto. Já é quase um homem e precisa encarar os desafios de frente, sem correr ou se esconder deles. Precisa entender que as pessoas erram. Algumas vezes, erram sem ter noção de que estão fazendo algo ruim. Os amigos, às vezes, cometem erros também. Mas, vó, ele sabe que eu gosto de Camar. Por que ele foi dizer isso logo perto dela? Assim ela vai achar que não sirvo para ser seu namorado. Minha avó deve ter sorrido por sobre minha cabeça. Senti seu peito sacudir meu corpo. Era um sorriso de compreensão. Ela já devia ter ouvido tantas vezes essas conversas que pensava como a história das pessoas se repete. Afagou meu cabelo comprido com muito carinho. Nada há que lhe diga que possa diminuir sua desconfiança. Só você poderá resolver isso junto com seu amigo e com Kamar. Se fizer isso, nada ficará entre vocês. E aí verão que a melhor coisa é resolver o conflito que se instalou. Se não quiser fazer isso, tudo bem, mas lembre-se de que é dessa forma que demonstramos coragem. É porque coragem não é só enfrentar onças e surucucus,
bichos ferozes ou espíritos da floresta. Coragem é a gente olhar para dentro de si mesmo e ser capaz de tomar as atitudes mais adequadas para viver bem. Compreendeu, meu neto? Fiz que sim com a cabeça e percebi que era hora de ir embora. No caminho, topei com meu amigo. Ele me olhou desconfiado. Talvez achasse que eu ia brigar com ele. Não fiz isso. Eu o abracei e fomos brincar no igarapé. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. Se vocês quiserem que eu conte outras histórias deste livro, é só fazer um comentário que eu voltarei com mais histórias indígenas. Tchau, pessoal! Até a próxima leitura!